Peraí, amigo. Seu puto. Que isso? Droga! Ai, gente, não vai dar certo isso. Eu tô sem espaço pra pegar essa motosserra? Calma aí, cara. Ah, tava sem munição. Agora tá em português, que ótimo. Agora tá em português, claro. Ela tá correndo também? Fudeu, ela tá correndo. Tô vivão? Não, não tô vivão. Hotel and Rody. Hey, baby. I just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news. I'm gonna be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Hello? Hey, it's Ethan. Oh, hey. You all right? You just disappeared the other night. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She's back. They found her? How? What happened? I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank, but she wants me to come and get her. Where is she? Dolvie, Louisiana. Dude, it's been 3 years. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. Isso aqui tá me lembrando, galera. Tá parecido, né? Quem assistiu no meu canal vai concordar comigo. Tá parecido com a demo do Outlast 2 que eu gravei. Tem lanterna, não? Não tem, ótimo. Não sei quem vai concordar comigo. Tá muito parecido com a demo do Outlast 2. Gente, não tá chegando nada. Mia. Thank God I found you. It's me. It's Ethan. Nossa, o cabelo dela, velho. Ethan? Are you all right? You shouldn't be here. Você não deveria estar aqui. What do you mean? O cabelo dela tá escroto por causa do gráfico. No, I wouldn't. Olha. Vixe, ela tá confusa. Did anyone see you? Alguém te viu? Did he see you? Ele te viu? Who else is here? What the hell's going on? Daddy's coming. We need to go. Daddy? We need to go now. Papai? Mia, we have to talk. That message you sent me. Not me. That wasn't me. But you did.
I didn't. Okay, fine. Just tell me what's going on. I'm telling you everything that I know. Tá, então vamos embora, caralho. We have to go this way. Engraçado que ela tá andando, mas eu não tenho como passar ela. Ou tem? Não, não tem. Ela fica indo andando na frente. E a gente tá indo agora. Eu e minha mulher, né? Consegui salvá-la. Né? Quem disse que jogos de terror não tem final feliz? Olha. Ethan? Oi. Thank you. Claro. Who the hell else was I gonna choose? Ethan. Pois é, quem mais eu poderia escolher? Mia, I know you've been through a lot. We need to talk. You had something to do with all this, didn't you? Look, I just want to know the truth. Ethan, I honestly don't remember. Try. Resident Evil e o 7 Biosado. Fala galera da internet, do YouTube, eu sou a Fone Cox, fã de vista, começando mais um vídeo que eu quero fazer mais uma série do canal, sério. O nome do jogo é Resident Evil 7, tá todo mundo jogando no YouTube, né? Você provavelmente já deve ter visto algum vídeo. Ah não, eu matei minha mulher. Mano, que porra é essa, véi? Defende! Pô, pelo menos eu tô conseguindo defender! Aí, garoto! Sua cabeça! Pra ficar esperto! Olha, gente, eu consegui! Consegui, gente, eu consegui! Consegui? Diz que eu consegui! Não, não consegui! Consegui! Maybe this is where the next door opens.
Resident Evil e o 7 Biohazard.